Ó, a textura que fica é essa, é bem líquida, mas o cheiro, nossa senhora, pena que o Instagram não passa cheiro. Agora a gente vai levar para a panela para reduzir. Enquanto ele está reduzindo, a gente tempera com sal, pimenta, páprica, os temperinhos que você gostar. Vou colocar umas ervinhas frescas também e deixar ele chegar no ponto de geleia, tá?